E aí pessoal, o que vocês acharam? Aí eu só testei só os IRs, ó. Testei três IRs, ó. Esse aqui, esse é o HD28 e um Taylor. Vê que muda muito, a diferença de sonoridade é muito grande, né pessoal? Sem contar que eu nem usei equalizador, vamos dizer que tá muito médio, você consegue tirar um pouquinho do médio, consegue fazer o que você quiser, né? Na equalização consegue dar um booster, dar ganho, você pode botar um reverb, pode botar um delay. É muito top essa pedaleira, pessoal. Comenta aí o que vocês acharam. Valeu!